sou eu, a Mika. E hoje eu estou no Triple Play Family Fun Park em Hayden, Idaho. Tô tão empolgada de estar aqui. O que é isso? Minha nossa, olha! É um dinossauro! Você é um Velociraptor? Uou! Espera! Já ouvi falar de você. Você é o Stanley? Você pode me mostrar o que tem de legal no Triple Play? Que demais! Vamos lá! Nossa, tem água! Ah, é! Stanley, você conhece aqueles dinossauros ali? Oi! Eu sou a Mika! Uau! Stanley, obrigada por me mostrar tudo aqui. Eu amo dinossauros. Vamos fazer de conta que nós somos dinossauros? Você pode nos ajudar? Legal demais! O que um dinossauro costuma fazer? Ah, é! Pisar forte! Forte, forte, forte! Como um dinossauro! O que mais os dinossauros fazem? É! Eles têm uns rugidos altos e bem fortes! Vamos rugir juntos? Stanley, eu não sei se meu rugido é tão alto como o seu. O que mais os dinossauros fazem, amigão? O quê? Dinossauros dançam? Eu não sabia disso. Vamos dançar juntos? É, você sabe dançar, Stanley. Legal. Isso aí. Ah, foi um prazer te conhecer, Stanley. Obrigada por mostrar como é ser um dinossauro e nos trazer para esse lugar tão legal. Vejo você na próxima, amigão. Tchau! Uou! Vocês viram o tamanho da cauda dele? O Stanley é tão legal! O que mais será que tem aqui? Esse lugar é tão legal! Eu nunca estive em um lugar assim antes. Que piscina gigante! Uau! Olhem isso! É uma boia! Vocês sabem que formato é esse? Isso é um círculo! E vocês sabem que cor é essa? Isso mesmo! É a cor vermelha! Cor linda! Beleza! Uou! Galera, vamos ver os amigos do Stanley mais de perto? Venham! Vem cá! Vamos assustar os amigos do Stanley? Ah! Oi, prazer conhecer você. Meu nome é Mika. Olha, estão vendo os dentes deles? Eles têm bem mais dentes do que a gente. E todos são muito, muito afiados. Eles são carnívoros. E isso significa que eles comem carne. Uau! Esses são Velociraptors. E eles correm muito, muito rápido usando as pernas. Uau! Olha como essa garra é grande e super afiada! Uau! Imagina ter uma unha dessa nos dedos! Seria muito difícil calçar um tênis com uma unha desse tamanho! Vamos explorar mais! Uau! Olha só isso! É tipo um parque aquático! Eles chamam essa parte de Lagoa das Crianças! Ah! Olhem esse toboágua amarelo! Deve ser muito divertido poder escorregar direto na água e ficar toda molhada! Nossa! Viram que o piso é pintado de cores diferentes? Aqui é amarelo. E aqui é azul. E aquela última cor ali é vermelha. Até parece que a água é de cores diferentes. Uau! Acho que dá pra subir pela rede. Depois pela escada amarela. E tem mais toboáguas! Esse lugar é tão legal! Nossa! Olha! Tem outra fonte! Uau! Tem água em todo canto! Acho que precisaria de roupa de banho para brincar nesse parquinho. Uau! Olhem só ali! Pegadas de dinossauros.
Uau! Será que as pegadas são do Stanley ou de outro dinossauro? Ah, tem outra aqui! Uau! Olha só como é grande comparada com o meu pé! Uau! Venham aqui! Nossa! Isso aqui é um molde de um fóssil de dinossauro de verdade! Que legal! Vocês sabem que dinossauro é esse? É um Velociraptor! Já vimos muitos deles aqui hoje! Uau! Olha a boca dele! Dá pra ver os dentes bem afiados! Os Velociraptors viveram 150 milhões de anos atrás! Uau! Esse é o pescoço, essas são as costelas, também temos costelas nas laterais. Uau! Nossa, olha a cauda dele! Até a cauda é cheia de ossos. Caramba! Os Velociraptors são muito legais e muito ferozes e fortes e super rápidos. Nossa! Mais pegadas de dinossauros! Vamos ver onde elas nos levam. Olhem isso! Uma caixa cheia de objetos. E estamos do lado de uma piscina. Só pode significar uma coisa. Vamos brincar de afunda ou boia! Vocês topam brincar comigo? Demais, vamos lá! Beleza! Vamos ver o que temos nessa caixa? Nós temos uma bola azul que quica. Uou! Vocês acham que ela afunda ou que ela boia? Vamos jogar pra saber! Uou! Tá boiando! E aqui temos uma... uma espátula! Já devem ter visto uma na cozinha. É pra fazer panquecas. Será que ela afunda ou boia? Vamos ver! Uau! Foi direto pro fundo! Mas a alça tá pra cima! E afundou! Beleza! Vocês acham que isso aqui vai afundar ou vai boiar? Olha só! Esse copo é muito, muito legal! Eu amo essas cores! Uau! Eu amei! Mas será que afunda ou boia? Ah! Ele boia! Legal! O que mais temos aqui? Nossa! Olha que caminhão legal! Vrum, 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 vrum! Amei o amarelo! É uma das minhas cores preferidas! Será que ele afunda ou boia? Só tem um jeito de descobrir! Ele boia! Uau! Olha só isso! Olá! Uau! Agora sim eu consigo ver todos vocês! Vamos ver, será que esses óculos doidos afundam ou boiam? Parece que eles estão afundando! Eu podia jurar que eles iam boiar! Beleza! O que mais temos aqui? Ah, olha! É outro Velociraptor! Será que você afunda ou boia? Só saberemos se eu te jogar! Quem diria que os dinossauros boiam? Beleza! Uau! Olha! Isso é uma régua! Usamos réguas para medir coisas. Será que ela vai afundar ou boiar? Tá afundando! Nossa, tem um monte de coisa aqui! Vamos ver se o resto afunda ou boia jogando tudo junto! Vamos nessa! Um, dois, três, Nossa! Eu vi uns bastões que afundaram direto pro fundo! Mas todo o resto está boiando! Tchau! Bom, chegamos ao final deste vídeo! Mas se quiserem ver mais dos meus vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome! Vamos soletrar o meu nome comigo?
Maravilha! Vamos soletrar na piscina! Estão prontos? M-E-E-K-A-H. Mika! Bom, muito obrigada por virem se divertir comigo hoje nesse lugar tão legal, cheio de velociraptors. Até a próxima vez! Tchau! Oi! Sou eu, a Mika! E hoje estamos no Nailed It DIY Studios em Orlando, na Flórida. Essa sigla significa faça você mesmo. E hoje nós vamos construir e fazer arte! Não vejo a hora! Vamos lá! Uau! Olha só todas essas coisas! Essas são todas as placas que as pessoas fizeram e é isso que eu vou fazer hoje! Ah! Olha! Essa caixa diz miau! Ah! Será que é algo para guardar biscoitinhos de gatos ou comidinha? E olha só esse aqui! Todos os convidados precisam ser aprovados pelo cachorro! Essa é bem engraçada! Ah! Achei umas cores de tintas aqui! Vamos ver quantas cores eles têm! Ah! São muitas! Ah! Será que eles têm minhas duas cores preferidas? Vocês sabem quais são? Ah! São o roxo e o amarelo! E elas estão ao lado das cores preferidas do meu melhor amigo Blip! Azul e laranja! Ah, que demais! Nossa! Temos aqui todas as madeiras diferentes que podemos usar para fazer arte! Oh, olha só essa aqui! É bem pequena! Dá para fazer uma placa que diz bem-vindos! Ou... Uau! Olha só isso! Este retângulo gigante que eu tenho aqui daria uma ótima placa. E dá para escrever muitas palavras nele. Dá pra gente escrever algo do tipo, bem-vindo, amigos. Aqui temos comida, jogos e diversão. Amamos nossos amigos. Bem-vindos. E aqui tem um quadrado. Um, dois, três, quatro lados iguais. Tem um quadrado maior ali. Olha só! Um círculo! Um círculo pequeno e um círculo bem grandão. Qual será que eu escolho? Acho que gostei desse aqui. O quadrado intermediário. É o número 07. Precisamos lembrar disso, 07. Legal, vamos lá! Oi, Margie! Ah, oi, Mika! Oi, como você tá? Bem, e você? Eu tô bem. Tô empolgada pra criar arte que hoje. Que ótimo! E você já escolheu o tamanho? Já! Número 07. Perfeito! E você quer acrescentar mais alguma coisa? Talvez esse gancho prateado aqui. Tá bom. Ah, posso também pegar essa gravata borboleta pro meu melhor amigo? Com certeza! Olha, já montamos sua estação de trabalho. Tá pronta pra começar? Tô, vamos nessa! Legal, vamos lá! Isso! Então, bora! Legal! Já temos tudo o que precisamos. Já temos várias tintas legais. Minhas duas cores preferidas. Roxo e amarelo. Ah, olha, essa aqui se chama dente de leão. Que chique! E temos pérola e café com leite. Também temos um rolo de pintura para ajudar a aplicar a tinta. E temos algumas esponjas. Temos ganchos prateados e uma ferramenta elétrica, um grampeador elétrico e a placa de madeira que eu acabei de escolher. E, na verdade, são quatro pedaços separados. E quando empilhamos eles assim, vira um quadrado muito lindo. E pra que esses servem? Então, esses servem pra manter os pedaços de madeira presos. Ah, entendi. Faz sentido. E qual é a primeira coisa que precisamos fazer? Bom, o primeiro passo é fazer uma linha de cola em cada um e depois virar eles. Tá bom. Acho que consigo fazer isso. Legal. E agora? Olha só, temos essas linhas aqui e é aqui onde você vai colocar os grampos, beleza? Ah, então as linhas servem como um guia. Exatamente. Primeiro, vamos colocar nossos óculos de segurança. Verdade. Se vamos usar uma ferramenta elétrica, temos que estar seguros. E lembrem-se de só usar um grampeador elétrico acompanhados de um adulto.
Uau, você é muito boa nisso. Será que você consegue? Claro. Legal. Bom, vou seguir as linhas pretas, é nosso guia. Isso aí, trabalhem em equipe. Você é profissional. Ah, obrigada. Muito bem. Isso aí, agora vamos virar o quadrado. E ficou pronto. Olha só esse quadrado perfeito. Qual é o próximo passo? O próximo passo é levar na lixadeira para deixar a peça lisinha. Vamos deixar ela lisinha. Vamos lá. Bom, essa daqui é a lixadeira. Tá bom. E o que nós vamos fazer é colocar uma mão aqui e a outra aqui embaixo. Uhum. Aqui tem o botão de ligar que você precisa apertar. Tá bom. Quando estiver ligada, você vai passar ela por toda a peça até que ela esteja lisa como um papel. Ah, entendi. E por que queremos ela tão lisinha? Ajuda a tinta a grudar na madeira. Ah, legal. Então vamos deixar ela super lisa. Hora de lixar. Agora, vamos escolher a cor da sua base. Vamos dar uma olhada no seu decalque. Isso, não vejo a hora de ver. Prontinho, esse é o decalque que fizemos pra você. Uau, olha só isso. Um sorvete de casquinha, um dos meus doces preferidos. E esse é meu nome e minha faixa. Ah, isso aqui vai ser minha bolsa. E este decalque vai me ajudar a deixar ainda mais parecida com a original. Ah, eu amei. Legal, a cor da base... Será que roxo? Boa! Legal. É uma cor ótima. Legal. E é só pintar tudo de roxo? Isso, basta você colocar em toda a superfície da madeira. Tá bom. Prontinho. E vou usar esse rolo de tinta super legal para espalhar a tinta na madeira. E você precisa pintar a parte de cima e todas as laterais. Beleza. Agora é só a gente esperar secar. Na verdade, tem um jeito que é mais rápido. Ah, como? Nós vamos usar esse secador aqui. Vocês já devem ter visto isso antes. É pra secar o cabelo. É isso aí. Você vai usar no modo de secar a base. Tá bom. Legal. Já está pronto? Prontinho pra uso. Legal. O modo de secar a base. E vamos secar! Pronto! Tá sequinho! Nossa! Legal! E agora? Tá seco mesmo! Legal! E agora o que vamos fazer é lixar até ficar lisinho de novo pra gente poder aplicar o decalque. Tá bom! Dessa vez eu vou te dar uma lixa de mão pra você conseguir lixar a parte de cima. Demais! Ah, legal! Isso aqui é uma lixa roxa! E ela é bem grossa. Mas é esse papel grosso que vai deixar a madeira lisa. Ei, são os opostos, grosso e liso. Opa! Grampo de cabelo. Vamos lá. É assim? Isso, é só esfregar pra frente e pra trás na peça inteira. É, isso mesmo. Isso, perfeito. Pronto. Legal, a madeira já tá bem lisinha. Estamos prontas pra aplicar o decalque. Isso, e olha legal. Só, o decalque tem algumas camadas, tá? Vamos começar tirando a primeira camada branca. Ah, é tipo um adesivo gigantesco. Isso. Pronto. Você pega desse lado aqui. Tá bom. E agora vamos centralizar ela na sua placa juntas. Acho que ficou bom. O que você acha? Acho que ficou muito bom. Legal. Agora é só colar ele aqui, ó. Tá bom. E eu vou te dar uma espátula. Uma espátula? Isso. Eu sei o que é isso. Essa é a sua espátula. Tá. O que você vai fazer é passar a espátula em tudo. E viu como ele vai ficando mais escuro? Uhum. É assim que sabemos que ficou grudado na madeira. Legal. A espátula serve pra tirar todas as bolhas. Isso aí. Legal. Tchau, bolhas!
Então, agora que ele já tá grudado na madeira, a gente precisa tirar essa camada daqui de cima, tá vendo? Tá bom. Melhor a gente começar dessa ponta aqui. Ah! E vamos puxando na sua direção, bem devagarzinho. Bem devagarzinho. É meu jeito preferido de viver. Oh, espera. Oh, vem cá, adesivo. Eu consegui! Perfeito! Uau! Já tá ficando legal! Isso aí! Agora estamos prontas pra pintar! Isso, que legal! Bom, eu vou começar pintando o sorvete. E pra isso, eu vou usar a cor pérola. Assim vai parecer um sorvete de baunilha, um dos meus favoritos. O que você vai fazer é mergulhar a parte larga da esponja. Essa parte da esponja aqui na tinta. Tá bom. Dá uma olhadinha. Ela tá molhada? Tá. Então tem tinta demais. Ah, não. Então, vamos tirar um pouquinho de tinta e você pode usar o papel ou o prato. Tá, vou tirar um pouco aqui no prato. Isso aí, olha só agora. Ainda tá molhada? Não. Então tá prontinha. Agora é só dar umas batidinhas com ela. Tá bom. Na peça inteira. Desse jeito? E tudo bem se sujar a parte azul? Tudo bem. Tá bom. É um decalque, então vamos tirar essa parte azul. Legal. Então, vamos pintar esse sorvete todinho. Prontinho. Perfeito. Agora você já pode colocar a tinta que vai usar pra casquinha. Pra casquinha, vou usar o café com leite pra parecer que é de sorvete. Vou tomar muito cuidado porque eu não quero pintar o sorvete que eu já pintei. Mas mesmo que aconteça, sempre dá pra resolver. Ah, olha só, gostei da positividade, Marge. Olha, a casquinha tá ficando bem apetitosa. É, tá mesmo. Pronto. De qual cor vai pintar o seu nome? Ah, quero pintar o meu nome de amarelo. Boa, eu amei. Legal, então pode colocar a tinta amarela. Tá bom. Um amarelinho aqui, parte larga, tinta, tinta, tinta. É isso aí. Ah, é? Agora tô até parecendo profissional. Bom, vamos ver. Minha faixa é amarela, então eu vou usar a mesma cor. Marge! O que foi? Preciso de mais duas cores pra minha bolsa. Verdade! Sabem quais são as cores da minha bolsa? Isso, azul e laranja. Isso aí, então pode escolher o azul e o laranja que você quer. Tá bom. Aqui embaixo. Ah, essa é boa. E essa. É, vai ficar bem legal. Bom, precisa do outro decalque agora ou não? Ainda não. Tá bom. O que a gente vai fazer depois de tirar esse decalque daqui é colocar esse por cima pra ficar parecendo uma bolsa. Que demais. Então é melhor começar com esse aqui. Pinta, pinta, pinta a bolsa inteirinha. Perfeito. Legal, dá uma olhadinha agora. Será que tá bom assim ou você quer passar mais uma demão? Ah, eu acho que tá bom assim. Perfeito. Então vamos secar de novo com o nosso secador. Tá bom. E aí tiramos o decalque. Legal, vamos nessa. Bom, dessa vez você vai usar o modo decalque e tome muito cuidado porque é muito poderoso. Não queremos que saia tudo voando por aí. Tá bom, vou tomar cuidado. Lá vamos nós. Poderoso mesmo! Já secou, então agora é hora da revelação. Tá bom. Tá pronta? Tô. Então vamos girar ele assim, porque precisamos tirar o decalque contra os veios. Ah, tá bom. Sabe o que são os veios? Ah, eu deixo você tá explicar. Bom. Bom, os veios da madeira são essas linhas que nós vemos na madeira. É mesmo, tá? E se as linhas da madeira estão indo nessa direção, nós puxamos o decalque pra cá. Ah, entendi. Contra os veios. Exatamente. Entendi. Vamos começar puxando de um canto e aí puxa na sua direção. Puxo pra cá ou pra cá? Pra sua direção. Então... Isso. Entendi. Vamos ver como ficou. Uou! Oh, oh. Grudou um pedacinho aqui. Tá tudo bem. Ele pode grudar, ele pode rasgar, não tem problema. Oh, agora vai. Uou!
Uau! Tá ficando tão legal! Você foi muito bem! Nossa! Olha só isso! Bom, agora estamos prontas para colocar o outro decalque para sua bolsa. Ah, é verdade! Ainda tem o outro decalque. Eu vou fazer a mesma coisa. Vou só tirar a parte de trás e vamos centralizar o decalque juntas. Tá bom. Deu certo? Acho que tá no jeito. Legal. Legal. Pronta? Vamos nessa! Ai, a gente conseguiu! Já tá no jeito pra pintar. Legal! Vou pintar com laranja. Eu acho que ficou muito bom. Legal! E o que eu faço agora? Temos que secar a tinta. Isso! Muito bem! Legal. E qual modo eu uso para secar? Pode ligar no modo decalque. Faz sentido. Lá vamos nós. Ele é poderoso, hein? É isso aí. Quase saiu tudo voando. Pois é. Você lembra dos veios de madeira? Ah, sim. Precisamos puxar contra os veios. Isso. Então vamos puxar nesta direção? Certo. Legal. Olha só a minha bolsa! Ela ficou muito boa! Isso ficou tão legal! Agora eu quero dois ganchos para usar eles para pendurar a minha faixa e a minha bolsa. Beleza, os ganchos estão bem aqui. Tá bom. Pode escolher dois ganchos que você quiser. Legal, dois ganchos. Tá bom. Escolhi um. E dois. Bom, agora vamos usar uma furadeira elétrica. Tá bom, então. Então, vamos usar os óculos. É isso aí. Segurança sempre. Eu vou fazer furinhos pra gente encaixar os ganchos. E aí você coloca eles no lugar, combinado? Combinado. Vamos colocar este bem aqui. Tá bom. Legal! Tudo pronto para os ganchos. Legal! Dois furinhos. Lá vamos nós. É só ir girando eles, né? Correto. Quase lá. Prontinho. Boa! Ah, terminamos! Nossa! Olha essa placa! Eu amei muito ela. Obrigada, Marge, por ter me ajudado a criar essa placa linda da Mika. Não precisa agradecer, não. Então, a gente se vê por aí. Isso, é isso aí. Legal. Até a próxima Até vez. Até mais, então. Tchau, e obrigada de novo. Nada. Tchau. Nossa, como foi divertido fazer essa placa muito legal escrito Mika. Hoje eu pude construir a placa, aí lixar e pintar ela toda. A arte é muito legal. Valeu por brincarem comigo. Bom, este é o final deste vídeo. Mas se vocês quiserem ver mais os meus vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar meu nome comigo? Legal! Ah, podemos soletrar aqui mesmo na placa. Prontos? M-E-E-K-A-H. Mika! Bom, até o próximo vídeo. Tchau! Oi, sou eu, a Mika. E hoje estou na Land Foundation em Los Angeles, Califórnia. E aqui podemos adotar um cachorro ou um gatinho para eles serem parte da nossa família. Ah, tem um cachorrinho bem aqui. Oi, eu sou a Mika. Oi, eu sou a Megan. Oi, Megan. Prazer em te conhecer. O prazer é todo meu. Essa é a Willow. Ah, oi, Willow. Ah, é sempre importante pedir antes de fazer carinho em um animal. Ah, posso fazer carinho? Pode, é claro. Tá é bom. Só abaixar pra ficar da mesma altura dela e esticar a mão pra ela poder te cheirar. Willow! Willow! Gostou de mim? Ah. Que fofa! Vocês têm mais animais lá dentro? Temos sim. Então vamos lá vê-los. E qual é o nome deste pequenininho? Esse é o Sprout. Sprout? Que nome mais fofo! Oi, Sprout! Eu trouxe biscoitinhos pro Sprout. Ele pode comer? Pode, sim. Legal. Olha, quer um biscoitinho? Será que ele tá gostando?
Podemos colocar o Sprout no chão pra ver se ele quer brincar com a gente? Ah! Uau! Que brinquedinho legal! É uma cobra rosa! E quando alguém vem aqui adotar um animal, o que eles precisam para cuidar bem dele? Então, se for um cachorro, precisa ter uma guia, coleira, um peitoral, ração, tigelas e muitos brinquedos. Uou! Ração, tigelas, brinquedos. É um trabalhão cuidar de um animal. É Precisamos mesmo. Ter muitas coisas. Ah, e é diferente com os gatos? É, os gatos também precisam de ração, de tigelas, uma caixinha de areia e coisas pra eles arranharem. Ah, é? Os gatos amam arranhar. E uma caixa de transporte pra levar ele ao veterinário. Uau, nossa! E vocês dão várias coisas pra quem adota um animal aqui, né? Sim. Claro, nós damos um pouco da ração que os animais estão comendo, alguns brinquedos. E de onde vocês tiram tantos brinquedos? Eles têm tantas coisas legais pra brincar aqui. Nós recebemos muitos de doações. Ah, Se as pessoas têm algum sobrando, elas doam aqui pra gente, sabe? É uma baita ajuda pra gente. Nossa, mas que ótima ideia! Doar brinquedos pra esses cães e gatos poderem brincar. Ah, olha outro brinquedo! E de onde esses animais vieram? Nós resgatamos esses animais de abrigos municipais. É, basicamente, os abrigos estão cheios de animais, então tentamos encontrar um novo lar para eles. Nossa, mas que incrível! E se alguém quiser adotar um animal, o que é para fazer? Nós chamamos as pessoas para conhecerem alguns dos animais. Uhum. Eles preenchem um formulário e ajudamos eles a encontrar o animal que combine com a família. Nossa, que incrível! É super legal brincar com os cães e com os gatinhos, mas também é importante se lembrar que precisamos tomar muito cuidado com eles. Nossa! Venham ver essa cachorrinha! Uau! Qual que é a raça dela? É um cruzamento de American Bully. Cruzamento de American Bully? Nossa! É uma cachorra maior! Ah! E ela é tão carinhosa! Qual é o nome dela? Ela se chama Lady. Oi, Lady! Ah, que coisa fofa! E esse? É azul? É tipo um rato com uma cauda bem comprida! Ah, essa cachorrinha é demais! Ah, e eu amei essa guia aqui que é roxa! Uma das minhas cores preferidas! Amei sua guia! Ah, e o que tem na barriguinha dela? É, acontece, Mika, que ela já teve muitos filhotes. Nossa, muitos filhotinhos! Mas que legal! Quantos filhotinhos você sabe? É, não sei, mas elas podem ter até 10 filhotinhos. Uau, mas são muitos filhotes! Uau! Ah, foi um prazer conhecer você. Obrigada por brincar com a gente. A Luísa tá pronta pra trocar o curativo. Tá bom, ótimo. Ah, oi. E que sala é essa aqui? Aqui é a nossa área de tratamento médico. Ah, uma área de tratamento médico. Então, é onde os animais vêm quando eles estão doentes ou talvez quando eles se machucam. O que houve na perna dela? Resgatamos ela com uma pata quebrada. E agora ela está de gesso e já está se curando. Ah, ótimo! Ela já deve estar se sentindo melhor. Ela está, sim. É, dá pra ouvir ela ronronando. Ela está ronronando bem alto. É, os gatos fazem isso quando estão de bom humor, né? Ah, e por que ela está com essa flor amarela? Ela tá uma graça. E amarelo é uma das minhas cores preferidas. É um colar elizabetano pra que ela não consiga tirar o curativo. Ah, que boa ideia! E é muito fofo. Tem mais gatos pra gente ver? Tem, sim. Ah, vamos ver mais alguns gatos. Melhoras. Que legal. Bem-vindos ao Gatil. Sacou? É o canil dos gatos. É o Gatil. Eles me disseram que tem muitos gatos aqui. Vocês me ajudam a encontrá-los? Legal. Certo. Uau! Olha só tudo isso! É quase como se fosse um parquinho. Os gatos podem escalar aqui e podem arranhar aqui. Ah! Venham pra cá! Shhh!
Achei um gato! Vocês viram ele? Ah, tá dormindo! Achamos o nosso primeiro gato! Muito bem! Tem outro gato aqui! Estão vendo? Oi, gato! O pelo dele parece ser macio! E tem outro gato bem aqui! Oi, gatinho! Nossa, já encontramos um, dois, três gatos até agora. Legal. Estão vendo mais algum? Venham até aqui. Venham até o chão. Tem dois gatos ali dentro. Estão juntinhos. Será que são melhores amigos? Oi. Eles são tão fofos. Então já temos um, dois, três, quatro, cinco gatos até agora. Será que tem mais? Ah, nossa! Tem água e ração aqui. Eles cuidam muito bem dos gatinhos. Nossa, olha só! Tem umas caixinhas aqui. Tem uns cobertores aqui para que os gatinhos fiquem bem aconchegadinhos. E olha, é uma cabeça de gato. Que legal. Mas não vi mais nenhum. E vocês? Tem um bem aqui. Ah, minha nossa. Esse gato tá tirando uma sonequinha. E parece tão confortável. Será que os gatos também sonham? Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis gatos! Achamos seis gatos! Obrigada por me ajudarem. O que mais tem por aqui? Vamos ver? Olhem só isso! É o quarto dos gatinhos! É aqui que todos os gatos ficam juntos, relaxando, como este aqui. Uau! Oi! Sou a Mika! Esse quarto é tão legal! Tem uma árvore aqui! Uau! Aposto que os gatos gostam de arranhar essa árvore. Talvez usem para coçar as costas. Uau! E tem vários lugares para eles escalarem. Olha, tem um brinquedinho de gato, um ratinho. O que mais tem por aqui? Uau! Vocês sabem o que é isso? Esse tubo amarelo bem comprido? Os gatos sobem aqui e aí eles passam pelo tubo. Vocês já devem ter feito algo parecido em algum parquinho por aí. Eles devem se divertir muito por aqui. E é em cada quadradinho que os gatinhos podem tirar aquela sonequinha. Tem algum gato aqui? Tem um gatinho aqui! Eu não sabia que ia ter. Oi! Tem dois gatos aqui. Não sei se dá pra ver. Tem dois gatos ali, relaxando. Ah! Um ursinho! Será que os gatos gostam de abraçar animais de pelúcia? Que coisa fofa! Ah! Olha, eu trouxe um brinquedinho. Vocês já viram algo assim antes? Vamos ver se algum dos gatos quer brincar com a gente. Que tal? Alguém quer vir brincar comigo? Você quer brincar? Esse gato pensou, não atrapalhe, estou tentando tirar uma soneca. Tá bom, entendi, entendi. Ei, olha, tem umas tigelonas de água aqui. É muito importante manter os gatos hidratados, assim como nós. Eles também podem subir aqui, olha. E olhem, esses buraquinhos são esconderijos onde eles podem ficar deitadinhos. Parece que eles dormem e muito. Oi, Megan! Oi! Ai, que coisa linda! Quem é esse? Eu trouxe mais uma amiga pra você conhecer. Essa é a Memphis. Ai, meu Deus! Posso pegar ela Pode? No colo? Ah, olha só essa filhotinha! Ah, qual a idade da Memphis? Ela tem 8 semanas. 8 semanas? Ela ainda é um bebezinho. Nossa, a Memphis é nova nesse mundo. Ah,
Espera, ela veio da cidade de Memphis? Eu acho que não. Eu não sei de onde veio esse nome. Ah, é um nome super fofo. E ela só tem 8 semanas de vida. O que ela normalmente faz? Ela brinca com os 2 irmãos. Você tem 2 irmãozinhos? Ela tem 2 irmãos. Ah, mas que legal. Nossa, filhotinhos de gato são tão pequenininhos. Ah, foi um prazer conhecer você, Memphis. Ah, meu Deus. Vocês cuidam muito bem de todos esses animais. Ah, obrigada. Ah. Obrigada por ter vindo me dar oi, Memphis. Hoje foi tão divertido. Pude ficar com os gatos e os cachorros o dia todo. Nós aprendemos como cuidar dos animais e como podemos adotar eles para eles entrarem para nossa família. Gatos e cachorros são tão legais. Bom, este é o final desse vídeo. Mas se vocês quiserem ver mais vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar meu nome comigo? Legal! M-E-E-K-A-H. Mika, obrigada por aprenderem comigo. Até o próximo vídeo. Tchau! Oi! Sou eu, a Mika. E hoje estou na Gingerbread Factory em Leavenworth, Washington. Aqui é tão legal, porque eles fazem biscoitos de gengibre. Vocês já experimentaram um biscoito de gengibre? Ah, eles são deliciosos e ficam melhores ainda quando tem cobertura. Eu quero saber como eles fazem a cobertura e aposto que vou descobrir aqui. Vamos lá! Uau! Olha só quantas sobremesas maravilhosas! Mas não é esse tipo de cobertura da qual eu tinha falado. Ah, olha só esses biscoitos! Nham! Mas eles não têm cobertura. Vamos procurar mais. Uau! Olha o tamanho daquele rolinho de canela! E ele tem uma cobertura deliciosa. E esses biscoitos têm o formato de um coração. Ah, que coisa mais fofa! E eu gostei muito desse rosa com o granulado colorido. É o tipo de cobertura que eu quero fazer. Olá! Olá! Sou a Mika, qual o seu nome? Sou a Ashley. Ah, prazer em te conhecer, prazer. Ashley. Você é a confeiteira? Eu sou, sim. Aposto que você sabe fazer cobertura. Aquela gostosa de açúcar? Isso é a minha preferida. Eu sei, sim. Você quer aprender a fazer? Sim, por favor. Maravilha, vem comigo. Ah, demais, vamos lá. Tô tão empolgada. Que demais. Bom, antes de começarmos os preparos na cozinha, a gente precisa lavar as mãos. Ah, claro. Vem cá. Vamos deixar as mãos limpas. Tô tão empolgada pra fazer cobertura. Bom, pra gente poder começar, pegamos o sabão e lavamos as mãos. É importante ter as mãos limpas quando estamos confeitando ou cozinhando para não transmitir germes para os ingredientes. Tudo precisa estar bem limpinho. Isso aí! Uau! É muita coisa que eu não sei o que é. É. Olha só, isso são quase 5 quilos de açúcar de confeiteiro, o primeiro ingrediente da cobertura. É açúcar pra caramba! É. Quer colocar tudo na tigela pra gente poder começar? Ah, claro! Legal! Ah, eu preciso vestir algo especial? Ah, é! Você tá certa! Vamos colocar o avental! Ah, obrigada! Claro! Legal! Assim, a gente não deixa a nossa roupa ficar toda suja. Ah, isso aí! Legal! Então, a primeira coisa é colocar açúcar de confeiteiro nessa tigelona? Ah, é! Tá bom! Uou! Nossa, é pesado! Uau! Muito bem. Parece até neve. Uau! Perfeito. Olha só isso. É. Agora tá nevando na cozinha. Minha nossa, ainda tem mais um pouco. Tem mais. Isso aí. Desculpa pela bagunça, Ashley. Ah, tá tudo bem. O próximo ingrediente é o merengue. Nossa, e serve pra quê? Ah, serve pra misturar bem. O açúcar pra virar a cobertura. Ah, entendi. Talvez isso faça uma baita bagunça. Ah, não. Essa foi muito melhor. É. E pra finalizar, precisamos de água pra deixar líquido. Ah, entendi. Coloco tudo? Coloca tudo. Uma aguinha. É. Isso vai virar muita cobertura. Uhum.
E pra eu não ficar suja também, você quem vai misturar tudo até que fique bem líquido. Nossa! Precisa de muitos músculos pra misturar toda essa cobertura. Uau! Já sinto o cheiro. Tem um cheiro bem doce. Roda e roda até misturar todos os ingredientes. Pronto. Já tá bom? Eu acho que já tá ficando bom. Ah. Isso aí. Quer dar uma batidinha? Tá bom, claro. Várias batidinhas. Mais um pouco. Prontinho. Isso aí. Agora vou colocar tudo isso nessa nossa maquininha para que ela misture tudo até ficar no ponto certo. Ah, tá bom. É. Nossa, essa máquina é tão legal. E ajuda muito. É, ela vai misturar tudinho para fazer uma cobertura linda e homogênea. Na época das vovós, elas faziam tudo isso na mão. Nossa! Um, dois, três. Uau! É tão legal! Venham ver! Pronto! Eu me limpei um pouquinho e já tô pronta pra fazer a cobertura. Na hora certa, acabou de acabar. Isso! É. Bom, você gostaria de aprender a preparar um saco de confeitar? Claro, parece ser tão legal. Legal, demais. Fico feliz em ouvir isso. Vamos pegar essa tigela. Tá bom. Prontinho. E já tem até uma colher aí dentro. Quer tirar umas colheradas bem cheias pra gente? Bem cheia, significa isso. Com muita coisa. Uou. É. Olha só isso. Vamos colocar mais. Nossa, fizemos muita cobertura. Olha só! Uau! Perfeito! Ficou bem fofinha, olha só isso! Prontinho! Pronto! Aí, agora, vamos pegar um desses sacos. Ok. E vamos dobrar aqui pra conseguirmos segurar ele sem dobrar sujar as mãos. Dobrar pra poder segurar, já entendi! É! Tá bom, e agora? Perfeito! Vamos segurar como se fosse um copo. E aqui está o botão. Ah, obrigada. É isso que faz a cobertura sair direitinho. Ah. E vamos encaixar ele por dentro. Tá bom. Até chegar no final, tá vendo? Desse jeito? Perfeito. Agora vamos pegar a colher e colocar umas colheradas de cobertura aqui. Tá bom. Não muito. Ah, não. Vou ficar toda suja de novo. Tudo bem. É divertido se sujar. Pronto. Boa pegada. Obrigada, obrigada. Pronto. Isso aí. Eu começo a empurrar pra baixo? Pode empurrar, só um pouquinho. Empurrar só um pouco. Com o saco aberto? Dobra pra cima. Tá bom. Dobrando pra cima. Isso aí. Perfeito. Vou roubar um pouquinho também pra gente fazer tudo junto. Tô empurrando, estão vendo? Isso! Eu vou fazer só um pouco. Como ficou? Você arrasou! É! Olha, pra garantir que não saia tudo por cima, a gente usa esses clipes lindinhos. Ah, e como Viu que só? Faz? A gente estica. Primeiro estica. E torce. Ah! Isso, e aí empurramos pra baixo. Empurra, empurra, empurra. Ah, perfeito. Legal. Aqui o clipe pra você. Obrigada. Esse clipe é pra mim e prendemos assim. Isso aí, olha, estamos prontas pra decorar. Que demais, vamos nessa. Vamos lá. Olha. Olha só tudo isso. Tô vendo doces. Podemos decorar todos eles e vamos usar tipos diferentes de biscoitos. Nossa, olha só. É uma pessoinha. Que coisa fofa. E... Vocês sabem que cor é essa? É uma das minhas preferidas. Roxo! É roxo e é um retângulo. E... Olha só esse círculo brilhante, ele é... laranja! Ah, e a minha outra cor preferida. Vocês sabem qual cor é? Amarelo! Isso! Parece até a luz do sol. E um quadrado azul. Olha só! Essas cores são tão vivas e são tão lindas. E tem círculos pequenos. Olha, podem ser olhinhos. Olá! Beleza, o que vamos decorar primeiro? Ashley, o que você acha? Olha,
Se não quiser usar só branco, fiz todas essas outras cores pra você. É mesmo? É, eu fiz. Nossa! Tô vendo roxo e amarelo e azul. Uau! Legal, vamos ver. Acho que eu vou fazer uma pessoinha. E acho que vou usar o roxo porque eu amo demais essa cor. Pronto, vamos lá. Vou fazer uma camiseta roxa. E calças amarelas. Ah, que fofura! E talvez um cabelo branco encaracolado. Tá, vamos ver. Vou fazer o rosto azul. Olhos e o sorriso. Tá parecido com a minha vovozinha. Yummy! E acho que vou decorar esse aqui com bastante amarelo. Será que vocês adivinham? É a letra M de Mica! Ah, isso é muito divertido! E o saco de confeitar ajuda muito na decoração. É mais fácil para escrever coisas. Olha esse biscoito engraçadinho. E um sorriso. Que fofo. Ei, vocês sabem quem é? Hã? Isso mesmo, sou eu, a Mica! É tão divertido decorar os biscoitos. Ah, oi, Ashley! Oi, amiga! Oi! E você gostou de fazer a decoração? Ah, eu amei, foi tão divertido! E eu fiz uma coisinha pra você. Tô ficando boa nesse negócio de decorar. Você sabe quem é? É você! Isso aí! Eu fiz de presente pra você. Nossa, obrigada! De nada! E eu também fiz... Conhecem ele? É o Blip! Isso aí! O meu melhor amigo Blip! Fiz ele pra você também. Muito obrigada! Ah, obrigada a você por ter me ensinado a fazer a cobertura. É claro, amiga. Ah, até a próxima! Tchau! Nossa, foi tão divertido aprender a fazer cobertura e a decorar os biscoitos. Olhem! Olá! Olá! Somos melhores amigos! Bom, esse é o fim deste vídeo. Mas, se vocês quiserem ver mais dos meus vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar o meu nome comigo? Legal! M-E-E-K-A-H. Mica! Isso aí! Até a próxima! Tchau! Tchau, tchau! Oi! Sou eu, a Mica! E hoje estamos na Southern Hill Farms, em Claremont, Flórida. É uma fazenda muito legal porque eles plantam flores e algumas frutas. E hoje eu quero colher alguns mirtilos, fazer uma limonada de mirtilos e procurar um lindo girassol. Ah, eu amo girassóis porque eles são amarelos, uma das minhas cores preferidas. Venham comigo! Demais! Podemos usar esses baldes para guardar os nossos mirtilos depois da colheita. Vai ser demais! Olha, venham aqui, olhem só isso. Vocês já viram areia em uma fazenda antes? É, não é comum ter areia em uma fazenda, mas é uma areia bem fininha chamada areia de açúcar. E ela ajuda muito os mirtilos. Com essa areia, a água escoa mais rapidamente. E isso é importante, porque os mirtilos não crescem se tem muita água. E é uma delícia brincar nessa areia e tudo mais, mas
Ela é muito importante para os mirtilos, então vamos deixar ela aqui. Querem colher mirtilos comigo? Vamos nessa! Olhem só isso! É um arbusto ou uma moita de mirtilos. Vamos ver de perto. Olha, tem um caule e folhas. E olha, a fruta, a melhor parte. E olhem, algumas dessas frutas são de cores diferentes. Tem uma que é meio roxa, uma azul e uma verde. Vocês sabem qual delas está madura? Isso aí, esta aqui, a azul. São essas que nós vamos colher. E madura significa que ela já cresceu e pode ser comida. Olha que fofinhas. Já sei! Poderíamos colher 20 mirtilos maduros. Vamos contar eles comigo? Legal! Já temos um... Olha aqui, tem outro. Dois. Aqui tem outro. Três. Quatro. Dezesseis, quase lá. 17. 18. 19. 20. 20 mirtilos maduros. Obrigada por contarem comigo. Viu? Podemos tirar eles do arbusto ou pegar direto do chão, desde que eles estejam bem azuis e maduros. Nossa! A minha limonada de mirtilo vai ficar uma delícia! Podemos fazer várias coisas com mirtilos. O que é que vocês gostam de fazer? Podemos fazer uma geleia ou um doce para comer com manteiga de amendoim. Ou fazemos uma vitamina, panquecas de mirtilo, bolinhos, sobremesas, sucos. Tem tanta coisa que podemos fazer com mirtilos. Vamos continuar procurando eles? Beleza, legal. Vamos para lá que vai ter mais. Arbusto bebê de mirtilos! Viram como ele é menor do que os outros que vimos? Mas um dia ele vai crescer e ficar grande e cheio e repleto de mirtilos também. Podemos ver que as plantas mais novas têm umas florzinhas, viram? Que fofo! Acabei de ver outro mirtilo maduro. Olhem ele aqui. Viram que ele tá meio branco do lado de fora? Isso é chamado de bloom. E o bloom é tipo um protetor solar do mirtilo. Ele protege a fruta do sol para que eles não tomem sol demais. Olhem isso! Um escorregador amarelo! Vou ter que descer nele. Vou deixar eles aqui para não derrubar nada e para eu ficar bem segura. Vamos lá! Já entendi! É para usar o saco de batata para descer o escorregador. Olha, colocamos os pés aqui embaixo, nos posicionamos e... Ah, olha só! Essa é a altura mínima para descer sozinho. Menores precisam estar com um adulto. Legal, vamos ver. Ah, acho que eu sou alto bastante para ir sozinha. Vamos lá ver! Uau, é bem alto mesmo! Temos que subir tudo. Escorregar vai ser incrível! Olha como estamos altos! Conseguimos ver a fazenda inteira! Prontinho! Descer somente sentado pra frente. Joia! Era o que eu ia fazer mesmo.
Primeiro colocamos o saco de batatas no chão, sentamos e colocamos os pés. Os pés entram nesse buraco aqui. Pronto, vamos ver se eu consigo escorregar até o final? Legal, vejo vocês lá! 3, 2, 1, tchau! Como eu desci rápido! Foi muito legal! Legal, vamos deixar o saco aqui e... meus mirtilos! Eles estão ali. Legal, vamos lá, frutinhas! E vocês vêm também, tem mais coisas legais por aqui! Nossa, olhem só! É um carrossel! Vocês já andaram num carrossel antes? Bom, vamos nessa! Deixo os mirtilos e vou no carrossel! Ah, eu amei esse cavalo! Ah, como ele é lindo! Olha o cabelo amarelo dele! Uma das minhas cores preferidas! Legal! Estou pronta, cavalinho! Vamos lá! Vejo vocês do outro lado! Acho que estamos parando. Precisamos esperar que o carrossel pare totalmente antes de descermos do cavalo, por segurança. E já... paramos! E foi tão divertido! Vamos ver o que mais tem por aqui? Nossa! Tem uma almofada elástica que é gigante! Vem comigo, vamos subir! Uou! Como é elástico! Uau! É tão divertido! Imagina se isso fosse uma almofada de verdade! Uou! Boa noite! Nossa, vamos ver o que eu consigo fazer aqui! Uau! Eu posso fazer uma das minhas coisas preferidas! Uma estrelinha! Prontos? Uhul! Ah, e eu também posso fazer um salto de frente. Uau! Ei, venham pular comigo. Quais são os seus saltos preferidos? Podemos fazer assim. Uhul! Ou pro outro lado. Uhul! Tô tão empolgada pra fazer limonada de mirtilo. Eu já deixei um monte de limonada aqui. Para fazer limonada, precisamos de limões e de açúcar para a limonada ficar doce, porque o limão é bem azedo. E precisamos de um pouco de água, mas acho que precisamos de mais um limão na nossa limonada. Então, vou cortar mais um e vou mostrar como tirar o suco dele. E lembrem-se que somente adultos podem usar facas. Pronto, eu corto na metade, assim, e aí... eu coloco no espremedor. E vou adicionar o suco à limonada que eu já tinha feito antes. Yummy! Prontinho! E minha parte preferida. Temos aqui suco dos mirtilos que vocês escolheram comigo mais cedo. Lavamos as frutinhas e fizemos o suco. E agora vamos adicionar esse suco delicioso de mirtilo à nossa limonada. Vamos lá! Uou! Olha só que cor mais linda! Legal! Agora pegamos uma colher e misturamos bem. Que cheirinho doce de fruta. Pronto, acho que já está bom.
E vou usar esse copo aqui para eu provar e garantir que esteja bom. Prontinho. E... Ah! Vou colocar mais uns mirtilos para deixar ainda mais especial. Pronto, vamos provar. Tá muito, muito gostoso! Eu amo mirtilos demais! Pronto, olha! Eu colhi os mirtilos, eu fiz a limonada... O que mais que eu queria fazer? Encontrar girassóis! É verdade! Será que tem girassóis por aqui? Eu trouxe esse binóculo aqui. Ele me ajuda a ver o que está longe. Vamos ver? Onde eles estão? Ah, achei os girassóis ali! Vamos ver mais de perto? Venham! Encontrei os girassóis! Ah, tem um bem grandão por aqui! Nossa, como ele é lindo! Viram? O interior parece o sol. E as pétalas ao redor são os raios. Não é demais? É como ver o sol brilhando. E falando em sol, vocês sabiam que os girassóis são atraídos pelo sol? Então, se o sol está brilhando ali, o girassol fica virado assim. E se o sol está brilhando ali, o girassol fica virado assim. É tão legal! Eles são lindos demais. Bom, acho que fizemos tudo o que planejamos. Vamos ver. Nós colhemos mirtilos, fizemos limonada de mirtilos e encontramos os girassóis! É isso! Obrigada pela ajuda! Bom, este é o final deste vídeo. Mas se vocês querem ver mais os meus vídeos, basta vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar o meu nome comigo? Legal! M-E-E-K-A-H. Mika! Bom, até a próxima vez! Tchau!